Ah, quando treme é porque tá trancado, né? Tem um cara aqui, me derrubou! Ai! Desgraça! Dá, PT! Ele levou a moto, ele levou a moto, ele tava escondido na moita também. Ai, que desgraçado! Talvez alguém perna os braços do roubo de propriedade da praia. Caralho, cara safado! Tem um cara aqui, me derrubou! Ai! Desgraça! Ai, PT! Hehehehe